Fica de olho naquelas janelas. Tá vendo? O infectado pulou aquela cerca. Ah, então dá pra gente entrar por ali. Não era pra gente ouvir tiros ou algo assim? É, eu não sei o que tá rolando. Você tem a senha dessa porta? Não sei. Agora foi.
Ah. Está fresco. E tem uma daquelas insígnias de lobo. Ah, lobo. WLF. Parece que eles não conseguiram fugir com a gasolina. Que bom, né? Se esses cuzões que mataram o Joel tivessem sido mortos por um infectado... iam estar mortos igualzinho, Ellie. Isso não tem cara de justiça. Já que estamos aqui, melhor catar tudo que der. Parece que foi tiro. Reconhece esses caras? Não. De repente, outra pessoa matou esses caras. Os infectados acabaram de entrar. Ei, achei a gasolina deles. Bom, se a gente precisar de mais, agora já sabemos onde tem. Também não reconheço.
Merda. Que porra aconteceu aqui? Foi o Tommy. Isso aí? Sem chance. Certeza que foi ele. É um dos caras que mataram o Joel. Porra, tem outro aqui. Esse eu não reconheço. Ele usou um contra o outro. Como? O Joe me explicou. Você faz uma pergunta pra um cara, mas ele não pode falar. Ele tem que escrever. Depois pergunta pro outro. Se as respostas baterem, é que falaram a verdade. Se não, você quebra eles. É. Leste. Outra senha? É o que parece. Isso acabou de rolar. Ele não deve estar longe. É. Vamos. Dá pra sair por aqui. Talvez alcançar o Tom. É. Me tinha passado tenso, mas... Puta merda. Eu sei. Você tá bem? Bonito não foi. Não quero que você leve o Tommy a mal. Ellie, se fossem os assassinos da minha irmã amarrados, eu faria coisa pior. Eu boto fé. Você cuida do gerador. Eu vou abrir o portão. Você lembra do código? O que está escrito em sangue? Isso. Consegui! E eu? Consegui. Isso. Mas você pegou, né? Pra onde você leva a gente? Melhor a gente procurar abrigo pra passar a noite. Se pá num lugar alto pra gente poder ver bem as redondezas. Boa ideia mesmo. Tá. Bora procurar um prédio aberto. De preferência ser infectado. Ou um WLF. Lobos. Ah, tá bom. Ainda tem... Dina! Pega outra! Não deixa fugir! Vai! Dina!
Achei que nunca mais fosse te ver. Como acharam a gente? Perguntei por um cara com uma puta cicatriz no rosto. Engraçado. Quantos estão com você? Só vocês duas? Não dá pra parar a gente. Jordan! Você tinha que estar procurando a outra. Que porra é essa? Sabe o contrabandista que a gente matou em Jackson? Sei. Essa mina tava lá. Que? Estão atrás da gente. É por isso que o Nick tava todo fodido. Temos que levar ela pro Isaac. E contar pra ele tudo o que tá rolando. É, eu acabei de falar com ele no rádio. E tem uma ordem nova pra gente. Matar todos os intrusos. Ô, peraí. Isso não faz o menor sentido. É uma ordem direta, cara. Não, vamos falar com ela, ver o que ela sabe. Ah, eu tô cagando porque ela sabe. Você viu o que ela fez com os outros? Você não tem ideia de quanta gente pode estar com ela. Pode ser uma cilada. Eu não tô nem aí pra quanta gente tá com ela. A gente encontra e mata. Para pra pensar só por um segundo que seja. Já frente, caralho. Gente, alguém deve ter escutado os tiros. Olha, ela é um deles. Vem, depois você vê isso. Tinha uma estação de TV naquele mapa? Porra, eu não sei. Vem! Porra, Ellie! Quantos caras você viu?
direita! Bem? É. Você reconhece algum deles? Não. De onde vieram essas merdas de tiro? Sei lá. Procura no pátio. Aí, protege o refeitório. Vou cobrir aqui. Beleza. Melhor espalhar. Thank you.
Tem um monte deles. Foda os seus lobos. Rouba tudo deles. Ellie, se abaixa. Ué. Cadê a patrulha da Eagle? Ei, vocês aí! A intrusa sumiu! Que? Você viu alguma coisa? Não. Protege o telhado. Vou conferir essa área. Certeza que ela não tá na rua? Você olhou? Como ela ia descer lá? Sei lá. Avisaram disso aí? O Greg foi pra colina do Capitólio. Ele deve voltar com os caras a qualquer momento. Cala a boca. Thank you.
Achei que foram todos. É melhor a gente nem descobrir. Porra. E isso aqui? Vamos tentar. Vamos sair de perto dessa escola. Agora. Tem que ter um jeito de descer na rua por aqui. Oi. Bora. Legal, a barra parece limpa. É. Parece tudo bem. Beleza. Dá uma olhada. Ela é uma deles. Ela que se foda. Lê a carta. Jordan, Isaac nos mandou para passar 2 semanas na estação de TV. Tem cicatrizes na área. Segue algo para te manter entretido, Lia. Estação de TV. Acha que ela ainda tá lá? Vamos descobrir, né? Então, fica perto desses prédios altos. Por ali. Tá bom. Bora ver essa Lia.
Aham. Achei que eu tava fodida lá atrás. Aliás, valeu por me salvar. Imagina. Então, esses são os lobos. Armados até os dentes. É, são mesmo. Você achava que ia ter tantos deles assim? O Tommy disse que seria possível. Isso muda alguma coisa pra você? Não. Fica de olho nas patrulhas. Tinha um bando tentando me pegar por aqui. Quantos? Eu pensei que tinha mais. Deu a impressão de ter mais. E quando perceberem que a gente saiu da escola... Eu mato umas porras dos amigos. Eles vão sair pra procurar com tudo. Não acredito que atacaram do nada, assim. Esse pessoal não é feito a gente. E se a gente fosse refugiados? Se, sei lá, a gente tivesse dados importantes. Parece que eles não ligam pra isso. Será que tem alguma coisa ainda nesses prédios? Sempre deixam alguma coisa pra trás. Pegou ele? Aham. Merda. Ai, meu coração tá mil. Idem.
Sei lá. Parece descuidado. Talvez sejam burros. Talvez. Quê? Talvez vocês não eram quem eles estavam procurando. Então, deixaram ir. Eles espancaram a gente bonito. Aquele Jordan me deu um chute na cara. É, mas por que não terminaram de... Não importa. Fizeram merda. Verdade. Lia. Era ela... era aquela da dança? Não. A única coisa que eu lembro dessa é o som dela chorando na cara do filho da puta sádico que eu retalhei. Como você quer fazer com ela? Descobrir o que ela sabe. Descobrir cadê os outros e avançar dela. Você vai perguntar o motivo deles? Aham. Nada de novo. Qual é a probabilidade dele ter feito coisa que você não sabe? Alta. Ele não era do tipo que conta muito. O que será que o Tommy acha disso tudo? Ele deve saber mais de todo mundo que se encrencou com o Joel. Saca só isso. Seattle trocou um líder de merda por outro. Fazendo com isso? Espera que eu já volto. Eu fico de olho.
merda é essa? É tipo uma bomba? Uma leva da boa. Meio que ainda dá pra ver os prédios. Keiko. Deixa eu ver.